viajei e não deu para organizar, deu para colocar. Coloquei umas coisas aqui aleatórias que só a baguncinha mesmo que estava aqui por cima, eu só coloquei aqui. Então eu ainda tenho que arrumar, mas acredito que eu não vou conseguir hoje. Mas essa semana a gente. Eu vou colocar isso aqui também. Provisório, até eu pegar a caixinha dela ali. Eu não sei se a caixinha tá lá embaixo. Depois a gente organiza, né? Tem que achar a caixinha desse aqui também. Presepinho pra gente colocar pra lá. E eu vou desembrulhar aqui as minhas coisas, gente. Vocês acreditam que eu nem desembrulhei pra ver se. Ai, mas não tem quebrado nada. Acho que não. Os pratos e as tábuas também continuam aqui. Vocês viram aí, né, as explicações para o nosso presentinho aí da família Coração para vocês. Então comentem, não esqueça de deixar o like também no vídeo e comentar o quanto vocês puderem, o quantas vezes, né, vocês puderem aí nos vídeos. Mas sempre lembrando de deixar o nome de vocês e a cidade, tá bom? Nome e a cidade. Tipo, o primeiro nome e o último nome, tá bom? Sobrenome, para depois nós conferirmos, tá bom? E aí nós precisamos da cidade também, que será enviado. E comentem muito aí nessa semana, em todos os vídeos, tá bom, gente? Ó, que maravilha, chegou tudo intacto. O que que eu fiz? Eu passei aqui, ó, no plástico bolha e também em roupas. E aí veio no meio das malas. No meio das roupas, sabe? Na mala, gente. Então, graças a Deus. Chegou tudo bem. A folha, vamos ver, né? Ai. É o mais fina. Também chegou bem, não tenho visto. É glória. Graças a Deus. Chegou bem. Essa caixa aqui também. Aqui tinha um prato. Aqui é outra folha. Que ótimo! Que ótimo! Short. Os copinhos. Tô apaixonada demais por cada peça. Oh, que maravilha. Acho que eu vou colocá-las em cima do buffet para apreciá-las um pouco mais. E também quem chegar por aqui, vê-las. Ai, gente, é muito emocionante. Eu amo demais. Pra trás.
que encontrei a paz, alguém que preciso pra não olhar mais pra trás. Vou deixá-las aqui em cima, todas aqui. Aqui bem à vista. Ai, gente. Depois eu guardo, depois eu organizo aqui, mas por enquanto vou deixar aqui. Apaixonado com as minhas peças e com tudo, eu troquei. Deixei essa folha menor aqui em cima dos livros, porque eu vou dar uma ajeitada aqui agora na mesa e aí vou deixar essa folha maior bem aqui no meio assim. E dar uma limpada aqui também, dobrar isso aqui, guardar, porque isso aqui depois vai ser muito útil, né? Quando eu for despachar pra vocês os pratos, enrolar aqui bem enroladinho e é bom a gente guardar. Mostrar pro pessoal? Sim. Então vira. Mãe. A mão já conta tudo, né, gente? Uau! Levanta direito. Segura direito. Assim, mais pra trás. Uau, que linda. Ainda tá meio molhada ainda, né? Tem que tomar cuidado. É porque é de água. Mas cuidado, cuidado. Isso aqui é feito de água. Tinta de água. Linda, linda arte. Parabéns, filha. Ontem ela já pintou uma outra. Está lá atrás, lá, ó. Essa daí você vai colocar lá atrás também? Hã? Olha lá, a outra lá. Pode colocar lá. Colocar na minha parte. Ah, mas tem que terminar a secar. Não terminou de secar? É, terminei de deixar ali as coisas ali em cima, ajeitadas. E aqui, gente, eu nem mexi a árvore. Continua aqui. Tem mais decoração de Natal lá atrás. Depois a gente termina de tirar. Ontem a Micaela pintou essa daqui. E o Cauã não terminou essa daqui e disse que não vai terminar. Ele não quer terminar. Diz ele que não tá gostando, não. Aqui tem mais coisa de Natal. Ai, ai. Aos poucos a gente vai deixando tudo ajeitadinho por aqui, né? A folha vai ficar ali em cima.
que ela é bem grandona, né? Vou deixá-la aí. E ali na cozinha é para onde eu vou agora juntar mais umas coisinhas ali de Natal e dar mais uma ajeitadinha aqui, acolá, tirar essas plantas daqui. Já vou colocar elas lá em cima, né? Tava deixando elas terminar de escorrer ali, que tinha uma aguinha. Já fiz o almocinho, gente. A pedido das crianças, pra variar, né? Estrogonofe. E hoje, por um milagre, que tem batatinha, sabe? Porque geralmente não tem. Que eles, a gente compra e aí eles vão comendo com qualquer coisa. Até puro, sabe? Um arrozinho branco. E é só. Eu já deixei com menos caldo. As crianças gostam com bastante caldo. Mas hoje ficou com... ficou mais cremoso, sabe? Acabei de chegar da rua mais coração. Que mudança, gente. Que mudança de tempo. Que maravilha. Tá até fazendo frio. Vocês acreditam? Nossa, meu negócio encheu de água. Fica aí, Suzy. Aqui tá tudo molhado. Coração, chama a Suzy pra dentro. A varanda tá toda molhada, ó. Mas já choveu, minha gente. Meu Deus. As bichinhas vão até morrer agora, é de tanta água. Eu tenho que colocar elas na terra ali, gente. Eu vou colocar elas lá no pé das palmeiras também, igual as outras. É que eu não tive tempo. Depois eu termino de escorrer. Elas não têm buraco ainda, tá? Por isso tá juntando água. Essas jardineiras tá sem buraco ainda. Eu não tive tempo de plantá-las todas antes da viagem. Então plantei só um pouco. Por isso que essas aqui estão aqui até hoje. Mas elas... deveriam estar todas floridas, né? Se estivessem no chão com bastante terra. Mas não é uma maravilha? Olha isso. Tá frio, gente. Nós chegamos agora. Saímos pra resolver umas coisas, né? Na rua eu tinha aqui com o coração também. E aí chegamos agora. Eu até arrependi porque eu coloquei essa blusa aqui. Porque mudou o tempo. E aí tá fazendo agora é frio. Aquele friozinho assim gostoso, né? Não é frio, frio não. Tá gostosinho a temperatura. E aí tá bom pra gente tomar aquele cafezinho. Trouxemos pãozinho pra gente tomar um café agora. Resolvemos as coisas. Agora só falta comprar material de escola, né? Das crianças. E aí nós estávamos conversando ali, acho que a gente, esse ano nós vamos pedir. Ainda dá tempo, né? Nós estamos querendo pedir bastante coisa pela internet mesmo pra chegar. E pegamos a listinha, tudo certinho. Agora é organizar tudo, porque daqui a pouquinho todo mundo tá de volta aí às aulas. Gente, eu tava esquecendo delas lá no carro. Ainda estava lá na carretinha, gente. Vocês acham que eu não ia trazer? Olha, minha mãe ainda pegou, foi duas. Ai, que maravilha! Nossa, gente. Quem falava que não gostava de jaca, né? Agora tô eu aí. É a jaca dura, tá, gente? A dura, a mole não gosto, não. Essa aqui é a dura. Minha mãe pegou lá. Elas ainda não estão boas. Essa daqui tá um pouco mais adiantada que essa. Mas vou ter que esperar ainda mais uns dias, tá? Espera ela amaciar mais. Mas daqui a pouquinho a gente já vai estar apreciando. Gente, não. Eu, tá? Porque os meninos não gostaram, não quiseram nem experimentar. E coração também não gosta. E coração não gosta nem do cheiro. Quem diria, né? Quem diria, coração reclamando o cheiro da jaca. Aí eu falei com ele assim, agora, você tá sentindo que eu sinto com o piqui? Que o cheiro do piqui me incomoda demais. Eu acho muito forte, sabe? Me dá assim até aquele... parece que eu vou ficar, sabe? Com o estômago ruim, assim. E a jaca mole também é um cheiro, realmente é muito forte. Mas a dura aqui eu não acho, não. Não tem um cheiro muito forte, não. E o coração ainda assim, ele olha, só de olhar nela, ele já faz cara feia, sabe, gente? Do cheiro. Ai, mas essa daqui eu tô amando demais. Aí eu falei com a mãe assim, nossa, agora só vai dar eu lá no mercado, lá procurando jaca dura. Mas ela não é fácil de encontrar, ela é difícil de encontrar. E aí, eu vou apreciar essas duas aqui, e depois, quando me der vontade, eu vou, né, e procuro. Não custa procurar, né? E eu trouxe essas sementes também, que depois a gente vamos plantar ali. Porque para você procurar, gente, a muda específica mesmo e plantar um pé de jaca dura é difícil, porque às vezes você pode comprar como jaca dura e depois não é, sabe? É da mole. Então,
É bom se você tiver mesmo comendo a fruta ali, você tem certeza que é. E aí você pega a semente, né, e planta. Só que demora muito tempo para dar, né? Para ela frutificar demora muito. Mas eu vou tentar, vou plantar aqui algum cantinho aqui da chácara. Agora eu vou mostrar para vocês o que eu peguei lá na loja de BH, que eu falei com vocês, né, que eu ia passar lá, mas não deu para gravar lá porque eu estava sem bateria. Aí eu vou mostrar aqui para vocês. Peguei umas coisinhas lá já, aproveitando, né, que é caminho, a gente já passa em BH. E o que eu tinha que pegar lá é muito pesado para despachar. Então, eu aproveitei, gente. Peguei 20 quilos de barro. Que tem 20 quilos, ó. 10 nesse pacote e 10 nesse. Essa daqui tá numa outra sacola, que eu já coloquei numa outra sacola, mas ela veio nessa daqui também. Mas eu não sei, parecia que os meninos bateram a mão aqui, assim. E aí eu não sei se uma ponta de unha deles começou a furar, assim, a sacola. Daí eu coloquei aqui, porque não pode furar. Se tiver algum buraquinho aqui, ela seca, entendeu? E ela tem que estar macia, né? O barro tem que estar macio. Então, por isso que eu coloquei essa aqui já numa outra sacola. Aí, aqui, gente, tem uma argila preta e uma clara, uma branca. Eu comprei. Comprei pra gente fazer os nossos... Pra treinar, né? Pra praticar, né, gente? O que nós estamos aprendendo é preciso de ter a matéria-prima, né? Que é a argila. Essa daqui, ela vem um pouco mais espalhada. Essa aqui, ela vem mais no tijolão assim, tá? Mais compactada. Mas, eu tô muito feliz de ter conseguido passar lá e pegar. Porque 10 quilos pra você comprar, pra eles enviarem, o frete fica muito caro, gente. Teve lugar que eu cotei que foi 100, custava 100 o valor dos 10 quilos de argila e mais 100 só de frete, sabe? Só pra entregar. Então, eu falei com o coração, nossa, fica difícil demais de comprar pra pagar o frete, porque é muito pesado, né? Então, eu passo lá em BH e aí fica mais em conta. Mas é um em conta, assim, que ainda é caro, gente. Vocês acreditam? Ó, essa aqui é a clara, se eu não me engano. Qual que é a clara? Agora, não sei qual que é qual aqui, gente. É, porque ela não... Acho que é essa daqui que é a preta, viu? É, acho que é essa aqui. Só sei que a preta, gente, é 165. A preta é bem mais cara, viu? E na outra eu paguei 88 nos 10 quilos. E aí, se eu fosse pedir isso aqui, 20 quilos pra entregar, eu ia cobrar uns R$250 só pra entregar, sabe? Então, eu passei lá pra pegar por causa disso. E aí, peguei mais uns produtinhos aqui, tá? Mais umas coisinhas. Estou comprando aos pouquinhos aí, pra gente ir praticando e aprendendo, né? Isso aqui é um esmalte... Ele tá em pó aqui, depois a gente mistura. Aqui tem um quilo, 77, gente. 77, daqui é 24,40. Esse aqui eu preciso pra trabalhar com esse daqui. Então, tinha que comprar também. E aí, aproveitei e comprei também uns pincéis. Tem que ser muito aos poucos. Muito, muito aos poucos, gente, ó. Esse pincel aqui foi 52. Ele é um pouquinho maior do que esse daqui, ó. Esse daqui 45 e 30. E esses aqui, esse aqui é um maiorzinho, 33, 33 e 20. Esse daqui tipo assim, ó, um médio, 18 e 80, e esse aqui um menorzinho, né, mais miudinho, 15. Então assim, é aos poucos que a gente tem que ir comprando essas coisas, viu? E agora já tenho aqui mais um pouquinho de barro pra gente ir praticando aí e fazendo bagunça aqui, né, gente? E fazendo arte, literalmente. Precisava de eu comprar essa argila preta ali, que é mais cara, agora? Não precisava. Mas eu... Gente, eu acho ela muito bonita. Eu acho o preto, sabe? Muito bonito. E aí eu acabei pegando uma preta, então, mas eu podia ter deixado pra, né, pra mais depois. Aquele pacote ali já com 10 quilos também já dá pra gente fazer bastante coisinhas, né, e ir praticando, mas aí eu resolvi pegar a preta também, vou tentar fazer um vaso preto, quem sabe eu consigo, né, eu acho ela bem bonita, ela é bem, talvez seja até por isso que ela é mais cara, né, não sei, eu pelo menos acho. E lógico que ela vai variar, gente. Ela é preta, mas ela vai variar de acordo com a queima, sabe? É que você vai conseguir o preto. Então, pode ficar cinza, sabe? Assim, a tonalidade vai do cinza ao preto, assim.
Então, tem isso tudo que a gente vai aprendendo, né? Na medida que a gente for fazendo aí. É na prática mesmo, né? Que a gente realmente aprende. Então, vamos praticar. Gente, nós acabamos de tomar um cafezinho aqui e já é uma outra manhã. Ontem nós chegamos, estava com aquela chuva boa e nós tomamos um cafezinho da tarde. Eu já virei fazer umas outras coisinhas aqui, eu não finalizei o vídeo. Mas aí eu queria aproveitar, eu estava mostrando ontem para vocês ali as coisas que eu comprei lá em BH, né? A argila. E aí eu queria aproveitar, porque eu tive algumas pessoas perguntando, e teve uma pessoa que me perguntou lá no Instagram, no direct também, no comentário lá do vídeo, que eu postei lá no Insta. Eu acho que a pessoa comentou assim, de uma forma assim, mais interessada, né? Ela queria saber, se eu fizer o curso de cerâmica, Núbia, e eu não tiver um forno, como que eu vou fazer? Né? Eu tenho que ter um forno em casa? E aí eu queria esclarecer aqui. Eu comprei aquele barro ali, gente, aquela argila, porque a gente precisa ter para praticar, né? Eu preciso praticar. E eu também não tenho um forno. Não tenho, mas estamos estudando aí algumas formas, né, Pras? Estamos não! Porque você pode fazer também um forno, né, em casa, tá, gente? Tem algumas opções aí que você pode queimar as peças. E realmente essa pessoa perguntou e faz muito sentido, né? Porque a gente se interessa, eu me interesso pela argila, me interessei, né, pela cerâmica. Mas a gente chega para fazer o curso e você não quer somente aprender a moldar as peças, né? Desenvolver as peças, aprender as técnicas. Você quer aprender e finalizar a sua peça para depois você usar, né? Desfrutar, seja ela utilitária aqui na cozinha ou seja ela decorativa, você quer poder desfrutar, né, do seu trabalho. E aí quando a gente chega para fazer o curso, você fala assim, meu Deus, e aí, como é que eu vou fazer agora com o forno? E é caro. É muito caro. O forno é bem caro, né, gente? Então a gente se esbarra, né, nessa parte. É só o forno, não, é o torno, é tudo caro. Tanto o torno elétrico, aquele torno que eu fiz umas aulas lá em Valadares, que eu tinha muita curiosidade, gente, eu amei demais, gostei demais. Deixa eu só interromper. O torno de mesa. Parece que vai virando, como se meio febre, né? O pessoal parece que vai se interessar mais e parece que as coisas vão ficar mais caras. É igual o Sebastião lá falou daquele torno lá. É, quando saiu era 2000 e... Quanto tempo lá? Era 2000 que ele falou, aquele torno que eu fiz as aulas lá, tá, gente? Era 2000, ele é parecido com a marca famosa aí de torno, né? Agora, passado um tempo, o torno já tá aí, quanto? 5.600. Ou seja, mais dobrou de preço, de valor. Então, parece que vai tendo procura, aí o pessoal aumenta os preços. E, sei lá, não tem material assim para ser tudo isso, não. Quando a gente compara ele, né, aquele torno com uma outra máquina de lavar, por exemplo, uma geladeira, aí a gente fala assim, nossa, mas... Não tem tanta tecnologia, não tem material para valer, assim, falar assim, não, que vale 5 mil. Mas e é plástico, hein? Aquela bacia, aquela parte, mas tem um torno dentro, eu acho que o que faz com a cara é não, aquele torno de mas dentro. É um motor lá dentro, mas uma máquina de lavar também tem um motor, que é um motor forte, imagina, para bater quantos quilos de roupa, com girar água, girar, né, centrifugar tudo ali, tem toda uma tecnologia, né, em cima disso aí. Mas eu acho que é aquele negócio, né? Como não tem várias, muitas empresas que fabricam isso, bom, eu penso, né? Eu tô falando aqui por mim. Eu acho que realmente não tem, não. Como não tem muita oferta de dor nessas coisas, aí eu acho que fica caro, né? Por isso, não tem tanta concorrência, né? Igual tem outras coisas. Porque se você for analisar de tecnologia, de material embarcado ali, se comparar com a máquina aí, não tem porquê desse valor, né? Mas ele, aquele lá que eu fiz a aula, ele é uma marca que ela tá ainda se consolidando no mercado, sabe, gente? Então quando ele saiu, né, ele saiu bem, com preço bem bom, né? Quem pegou no início, né?
Mas aí o que o Pimenta falou foi isso. Falou, nossa, no início do ano passado esse touro tava 2.000 e pouco. Agora o touro já tá a prazo 5.600 e quase 5 à vista. Ou seja, se vendia a 2.000, eles estavam ganhando, né? Agora passou para de 2.000, já foi para 5.000, é muito. Só então, para assim, equiparar o valor da outra marca. Realmente, é igual eu mostrei para vocês e falei, gente, eu vou comprando aos pouquinhos, porque são todos os materiais, né? São bem salgadinhos. Então a gente vai comprando aos pouquinhos, né? Mas o que eu queria responder, né? Falar para essa pessoa e também outras que de repente se interessem, porque eu já vi vários comentários aqui de muitos de vocês querendo, né? Que gostam de artesanato e querendo procurar um curso desse e fazer. E aí, realmente, gente, se você vai fazer o curso, a gente se esbarra na hora da queima, porque precisa ser queimado para ser finalizado as peças, né? Então, o que eu respondi para essa pessoa, e queria responder aqui também para alguns demais aí que se interessam, é que se você não tem o forno, se você também não vai, né, investir no forno no momento, a princípio, você pode olhar na sua cidade, que às vezes tem na sua cidade ou ao redor, lugares que façam as queimas, entendeu? Tem ateliês que queimam para terceiros. Aqui em Uberaba não tem, gente, não tem ninguém. Mas lá em Uberlândia tem. Por exemplo, se eu quiser fazer minhas peças aqui, deixar secar, bem secadinho, embrulhar bem embrulhado, e ir lá em Uberlândia levar para queimar, até que tem, entendeu? Então é isso que você tem que ir dar uma olhada. Se na sua cidade tem, às vezes você mora em um lugar maior ainda e de sorte na sua cidade mesmo você consegue queimar. Se não, de repente você viaja um pouquinho e leva em algum lugar que queima. E a queima não é barata. É caro também. É tudo caro. Tudo caro. É. Mas a queima é porque é muito demorado para queimar. São várias horas. É. E uma temperatura, se for um forno elétrico, gasta energia. E é muito tempo ligado, ou seja, gasta muita energia. Se for no gás, nós estávamos assistindo um vídeo, a mulher demorou 7 horas para queimar uma. Para chegar a 900 graus. Chegar a 900 graus, 7 horas, imagine 7 horas de gás ligado. Mas não são 7 horas do gás ligado a. Não, que você começa bem no baixinho e você vai aumentando a cada hora. Então, ou seja, o gasto é muito alto. O gasto é muito alto para se queimar, sabe? De despesa ali com eletricidade, ou gás. Então, por isso que dela ser cara mesmo. Aí justifica o preço mesmo. Mas aí nós estamos estudando aqui, gente, para fazer um forno. Para esse início, né? Eu não vou comprar no momento um forno. Né, desses aí que tem melhores, tal, olhei, tem de 15 mil, tem de 20 mil, tem de 30 mil, tem de 15 mil vários, tamanho, 15 mil são pequenos, de 20 mil são pequenos, mas dá para fazer um forno caseiro, dá para fazer um forno em casa, e aí claro que você vai ter outro efeito também, né, no final, mas dá pra gente, é o que nós estamos estudando, gente, pra gente fazer um forno aí e eu tentar queimar, né, e aprendendo em casa aí, então é isso. Não dá pra queimar o fogão, não. Não dá pra queimar. Não chega nem um terço o forno, gente. A cerâmica são duas etapas de queima, né? Uma primeira na baixa temperatura, mas essa baixa temperatura é coisa de 900, 1000 graus, né? Então o forno desse aqui não chega nem. E depois a outra queima, que tem que passar, mas ainda diz que é alta temperatura mesmo, aí vai 1200 e lá vai. Então, é isso, tá bom? A gente também dá pra fazer em casa, dá pra gente tentar fazer o forno. Nós vamos tentar aqui e depois nós vamos tentar fazer, vai dar certo. Assim, não, diz, dá certo, vai dar certo. Não tem segredo, não. Vai dar certo. O negócio é só. E também depois a gente mostra pra vocês. Tá tem bom, gente? A gente vê o preço daquela lama. Nós temos que apressar as coisas, estudar direitinho como que nós vamos fazer. Depois a gente mostra. Mas eu queria falar, né, pra vocês, porque eu tenho mostrado essa parte que faz agora, né, parte do meu dia a dia também. E é uma coisa que eu me apaixonei demais. Eu já gostava, mas na hora que a gente começa a aprender, a executar, colocar mesmo a mão na massa, a gente se apaixona mais ainda e é muito, muito gostoso. E aí eu vou estar compartilhando com vocês aí um pouquinho. E vai ser aprendizado para mim, está sendo, e espero que para muitos de vocês também. Tá bom? Bom, é isso.
tá? Nós vamos depois compartilhar com vocês aí o forno aí, em nome de Jesus, vai dar certo. Eu vou conseguir também queimar as minhas peças em casa, porque não tô muito afim de sair daqui lá em Uberlândia, sabe? Ou em outra cidade levar pra queimar. Então é isso, minha gente. Então, pessoal, quando vocês forem na loja e ver um negócio de porcelana, de cerâmica, vocês não se assustem com o preço, tá? Porque realmente não fica barato para fazer. Porque toda matéria-prima é cara, todo o processo, né, ali de produção é caro, então por isso do preço. É que a gente aprende, né, a dar valor mesmo nas depois coisas. Depois você começa a aprender, saber da o que está ali por trás ali, você tá doido. Perfeito, né? Bom, é isso, gente. Bom, um beijo para vocês, tá? Obrigada pelo carinho. Comentem muito aí nesses vídeos aí que estão saindo aí. Espero que vocês tenham aí a felicidade de ganhar um presentinho nosso aí pra vocês, tá bom? Com muito carinho. Por favor, não esqueça de comentar primeiro nome, sobrenome e a sua cidade pra gente conferir depois, tá bom? Comentem e não esqueça do like também de vocês, tá bom? Boa sorte. Sim, pra pessoal, vocês. Comente aí, tá bom? Deixe seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, né? Compartilha aí o vídeo. E é só o começo também, né? Vai ter mais coisas aí pela frente aí. Vocês podem esperar que vão surgir mais coisas interessantes. Vai ser bem legal. Tá bom? 2024 seja maravilhoso para todos nós, né? Com muitas coisas novas aí. Muito aprendizado. Tchau, gente. Fica com Deus. Até mais.